das peripécias de Marahuari. Mara? Você pareceu assustada na sua casa mais cedo. Eu entendo isso perfeitamente. E eu vim ajudar você. Me ajudar? Eu estava disfarçada. Se quer me ajudar, pare de me chamar de ladra. Eu tenho nome. Tá bem. Então como quer que eu chame você? Estão me fazendo perder tempo. Preciso voltar pra Marvel. Eu preciso avisar a Jessica Jones da minha inocência. Porque senão... Sei. Dá pra resumir um pouco? Alex. Tá cumprido. Alex. Ei. Olha, você ia me dizer o seu nome. Eu quero muito ouvir o que você tem a dizer. Meu nome é Mara Lindali. Muito prazer. É com ela que eu quero falar, na verdade. Me chama do que quiser, vocês não entendem. A culpa é dela que me entregou. Eu? Tem razão. Eu entendo até muito bem. Posso? Alex, espera. Eu conheço essa cara. Se acha mais inteligente que eu. Se acha mais forte que eu. E tudo bem, porque você pode ter a sua opinião. Mas vai mudar com o tempo. Porque depois de dias, semanas, meses... aqui, você vai sentir que eu te descasquei toda e vi tudo que tem por baixo. Pode me chamar de agente Danvers, pureza. Que sabia? É brincadeira. Culpa da sua. A gente é amiga, lembra? Supergirl, me ajuda. Eu sei que você tá aí. Eu vou ajudar você. Tá legal. Eu tava procurando o roteiro. Eu vou falar com a Jessica Jones e ela vai... Você pode contar onde a Regia está, porque foi por isso que a gente te trouxe pra cá. O que, aliás, foi super fácil. Eu não vou mais falar com você. Vou falar com a Supergirl, que é mais gentil. Agora você não tá muito afim de papo, né? Mas faz sentido. Eu não sou público pra você. Eu só tô olhando pra um bicho através do vidro. O quê? Eu não conheço nenhuma Regia. Saberia disso se não fosse uma gente tão ruim. Já chega, gente. Tá bom, chega, já acabou. Cadê a Regia? Alex. Por que você não abre esse vidro e eu te mostro? Cala Anda, a boca. Alex, vamos embora. Alex. Alex. Se espera.